Você sabia que a partir de agosto, os estabelecimentos comerciais da área de lazer e de entretenimento passam a ser obrigados a cobrar o mesmo valor de ingressos para homens e para mulheres? R$ 9. Saiba mais sobre esse tema na edição desse fim de semana do Diário de Santa Maria.